Pode começar, Falcon. Pode? Ué. Ah, tá. Como é que joga esse jogo mesmo? Nossa, meu Oxi, jogo tá. que lugar é esse? Voltou um Eu não. pouquinho, eu acho. Nossa, voltou um poucaço. Não, Ah, aqui não, era o voltou único. não. Não. Verdade, verdade, tá É que eu certo. não Não. lembrava dessa. A Ah, gente. tá certo, a gente tá no gelo, tá certo, Ah, tá certo. verdade. Mas é Tá, indo não, reto tudo aqui, certo. né? Não, não, é aqui, Exato. ó. Não, não. Não, É tá no reto. subindo aqui, ó. Tá bom. Não, não. É? É aqui, porque a estátua tá ao contrário ali, ó. A gente passou o gelo? Então, eu Passou. acho que a gente não tinha passado o gelo. Eu acho que foi um Eu acho bug do que jogo. a gente não passou o gelo. Eu não A lembro ter gente caiu no passado. primeiro gelo, aí voltou lá e falou: tá, vamos parar aqui. A gente parou. É. Ah, não, É, ó. passamos gelo sim. Eu lembro de Passou? ter passado aqui sim. Acho que passou sim, eu acho. Eu não sei. Passamos? Não Bom, lembro. se passou, já Ah, foi. que pena, né? Passamos. Ai, caralho! Oh, Isso que treme. Ai, meu Deus do 3, céu. 2, 1, vai. Nossa, saudade de Cuidado ouvir a sua aqui. voz falando 3, isso, sabia? 2, 1, vai. Vai. Fui, Opa, fui! Sua voz falando 3, isso. 2, 1, vai. Perfeito. Oh. Corre, corre, 3, 2, corre, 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 corre! 3, 2, 1, vai. Aê, vai! 3, 2, 1, vai! 3, 2, 1, vai. 3, 2, 1, vai. Vai demais, 3, vai pra 2, 1, caramba. vai. Fui! Oh my god, oh shit! Someone help me! 3, 2, 1, vai. Vai demais. Ai, caralho, o Falcon caiu também. Ai, Tá gente, me suave, puxa, tá me puxa. suave. Perfeito. Vem. Cálculo aqui no cantinho. Vai. Pera, pera. Três. Pera aí, o Blue. 3, 2, 1, vai. Olha, parou de lagar, né? 3, 2, 1, vai. Cindy, muito obrigada Cuidado. pelos 7 3, 2, 1, vai. meses. Manda amor, 3, 2, 1, vai. chato. Ana Lu 3, 2, Bonfim, 1, muito vai. obrigada pelos Gente, dois calma aí. Meu meses. Deus, Manda que isso? amor, Isso aqui... Ah, é o chato. Faustão, é o bagulho do Faustão. Gente, É. tá quase no fim. O fim é ali em cima. É o bagulho do Faustão, então, hein? É a casa dos desesperados. Mas a Peraí, gente. peraí. Mas tem uma ordem a ser seguida? Sim, ó, aparece lá na esquerda. Acho Teria melhor a que gente ir pular nessa. agora. É. Na trave, na Por quê? Por quê? Porque Não ele dá. pega aqui, ó. Pega Não aqui, pega tanto não. assim, não, Aí, ó, oxe. dá pra ir agora, hein? Olha, não, agora, hein? Agora, agora, Vai, vai, agora. vai, vamos, 3, vamos. 2, 1, vai. Vai, vai. Meu Caralho, Jesus. Falco. Puta que pariu, Falcon! Puta que pariu! Volta, volta! Vai, Falcon, dá, tá dá, tão bota suando, nós lá né, em cima, cara? Falcon, bota nós Não, lá em é, vamos cima. voltar o jogo, fingir que a gente começou agora. E aí, galera, vamos jogar o joguinho. Ai, só vou aqui! Tá, Falcon, não pode parar, irmão. Certo, 3, 2, Não, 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 calma, não, deixa todo demônio. mundo perto aqui, Falcon. Eu falei. Não, Mas mas na porta, né? fica todo mundo perto na hora de pular. E Calma, sai calma. correndo, e sai correndo. Cuidado, vai, Não, tem que ser não, agora. Não, vai, Não, não, vai, não, vai, volta, não, vai. Ó a volta, plaquinha que eu ali, vou. ó. Ó a plaquinha, a Eu plaquinha. não tô enxergando. Vai aparecer agora, ó. Sorriso triste! Tristeza, normal. É, tô sorriso, sorriso. tristeza, normal. Vamos lá, vamos. Ó, na próxima, vai ter que. Não, vamos não, vamos não. É que o Falco Não. fica parado, ele não fala 3, 2, 1, É, vai? vem pra cá, vem pra cá, vem. Vai, Falco, Três, vai, vai, vai. dois, um, vai! Vai, não pode Vai, errar. Meio. Ai, Corre, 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 vai, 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 vai. Triste, Triste! normal, feliz. Triste, normal, feliz. Normal, normal, normal. Feliz, feliz, feliz. Feliz. Bola, bola, bola. Pula! Pula, pula, bola. É. Pula, pula, ai, ai, ai. Corre. Por baixo, por baixo. Boa, boa. Pula. Ai, ai, corre, corre, corre. Vai, vai. Por baixo, por baixo. Embaixo, meio, boa. Meio, meio, meio. Meio, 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 ui, direito. ui. É feliz, Triste. triste, normal. Não, normal. Feliz, feliz, normal. Feliz, triste. Triste, triste. Aqui, pula. Ui, direita, ui. Acabou o jogo? Ah, não, não, tem não, ali não. ainda. Ufa. Ui, menina. Nossa, foi legal. A música era bem divertida. Quer salvar? 3, 2, 1, vai. Mas eu acho que a gente foi bem ali, pô. Foi, foi. Foi isso Pô, aí que eu tinha rapidinho, foi visto da só outra um. vez. Ixi, gente. Não quer Nossa, salvar ó. mesmo? Não. 3, 2, 1, vai. E aí? Mano, essa foi muito empolgada ali, velho. Aqui, a gente pode pular direto aqui, não?
Não, acho que ali é perigoso. Não, por causa que aí a gente vai coisar e a tábua vai bater na nossa cara. É. Aqui, não tá, já aqui pro lado direito. 3, 2, 1, vai. Ali a gente pula direto pra ali. 3, 2, 1, vai. Opa, opa, Blu! Epa, Blu! Vai, Blu, puxa. Obrigado. 3, 2, 1, vai. É pertinho, é pertinho, é pertinho. Vem, Blu. Vem, Blu, vem. Ó, esse aqui, vamos. 3, 2, 1, vai. Perfeito. Será que esse jogo não tem uma trick? Do nada vai desabar tudo. É, então. 3, 2, 1, vai. Tá, tá tudo certo, tá tudo de boa. 3, 2, 1, vai. De boa. Na pontinha ali, tá? 3, 2, 1, vai. Boa. Dá pra ir um de cada vez, se quiser. Tá. Quem é o primeiro? É o Falcon, né? Não, pera. Vai, Blue. É você o próximo. Blue, boa, você é muito bom. Ai, porra, merda, bosta. Ai, caralho. Ai, calma! Não, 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 não! Ah, Falcon! Falcon! Calma, calma, puxando. Pessoal! Calma, pessoal! Tô puxando. Calma, Sots, você é lindo! 3, 2, 1, vai. É pertinho aqui. Ui, calma aí. Foi mesmo. 3, 2, 1, vai. Pô, tá bem calminho hoje, hein, ô Falco? 3, 2, 1, vai. Eu tô, cara. Porque tá doente. Tô mole. Ah, tá dodói. Também tô dodói. Ninguém liga, tá Blue. Pra que aquele totalmente excessivo que tem seus preferidos, né? Agora? Ah, não, é ali. Não, vai ter alguma coisa aqui. Ai, que susto, merda! Ai, só antes me lembrei da balinha. Ai. Sei lá, se é Trident ou Mentos, eu não lembro não. Acho que não é nenhum dos dois. É Frigels, não é? Eu acho. Ai, não sei. É que eu tava pensando... Eu vou procurar depois. Eu não lembro de que marca é. Ai, ai, calma aí, galera. Mas com certeza a gente tá pensando na mesma, que ela é geladinha. É. De moranguinho. Eu acho que eu devo ter experimentado essa bala, mas... Eu me recordo, mas não é muito... Sua praia. Não, não é uma que eu comi muito, não. Não, eu nunca comi muito também, claro. Não, porque ela era de... Ela é cara. Ela vinha numa lata, e aí ela era cara. Ah, eu sei qual que vocês estão falando. É Mentos. É. Eu como bastante ela. Não, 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 não é, não, não é. Não sei se é Mentos, mas ela vem em lata. Ela é quadradinha. Gente, vamos pular aqui, vamos pular aqui? Ela é igualzinha. Mentira, assim, galera, não, mentira, nossa, não dá. Só de... Paulo. Ai. Acabou, porra. Que merda, hein? Beleza, vamos lá. 3, 2, 1, vai. É Ice Kiss. Olha, pode ser esse nome aí, hein? 3, 2, 1, vai. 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 Calma, calma, calma. 3, 2, 1, vai. Aqui tá. Isso aqui vai cair, certeza. Ai, corre, não. Corre. De boa. Vai, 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 vai. 3, 2, 1, vai. Puta que pariu. Puta que pariu. Puta ai, que pariu, rapaziada! Blue, puxa, vai, Blue! Vai, puxa, Blue! Boa. Boa, pá! 3, 2, 1, vai. Calma, deixa a pedra cair e a gente vai. É, vai, vai, vai. 3, 2, 1, vai. Deixa a pedra cair, vamos não, ver. Acho que não vai cair, não. Olha, Jesus! Quem é esse? Quer salvar não, aqui? Aqui? Quer salvar aqui? Esse aqui, aqui? Esse aqui, aqui ó. A gente não vai cair, relaxa. Ó, tem que subir em Jesus. A gente ficou muito bom nesse jogo. É meio que impossível. Não, tô comendo. A gente tá com calma, né? Exato. É que o Falcon tá doente. 3, 2, 1, vai. Quer mostrar minha melhorada? Vocês é pertinho. Bicho, 3, gente! O que é isso aqui? Oh, calma, peraí. Toma. Deixa esse ir e a gente vai. Peraí. Não, é. Ah, vai! Ó, ó, é, tem que ó, caralho! Pera, pera. Calma aí, ó. Presta atenção. Uma coisa, ele... aí a outra coisa, aí a gente pula, entendeu? Aí depois o outro vai coisar, a gente pula. Gente, isso, é três, fácil, né? É três, tipo, três vão junto e eu... Calma aí, então, calma aí. Próxima, na próxima virada, calma. Hein? Vai. Vai. Agora. Espera virar, vai. Agora vai. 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 Espera virar, agora vai. Eu entendi o último. Vem pela esquerda, agora vai. A gente pode ir reto aqui, né? Aqui, né? Serve. Olha que livro lindo, vamos ler. Beleza. Ah, é beleza, beleza. Vai. Só antes, o livro tá falando que você é muito bonito.
3, 2, 1, vai. Obrigadão, tá? Obrigado. 3, 2, 1, vai. Fui, fui. Foi. Cavalo, sou eu? Não, é o Falcon. Ah, que não. Vou comer aqui enquanto o Falcon. Falcon, dele. Pelo amor de Deus, viu? Você não quer salvar mesmo. É um caminho longo. É. Gente, ó, é o seguinte. Eu acho que você devia salvar agora, porque eu ia ficar com muita preguiça de subir tudo isso de novo. Não, dá pra mesmo. A gente consegue. Não. Ó, calma, deixa eu. Boa, e se for, e se for caindo no chão a estrada? Você tá indo bem, hein? Aí fudeu. Mas então, vocês confiam em mim, eu jogo muito Rocket League. Então vamos, vai. Eu acho que, pra mim, você é minha... Ai, meu Deus. Que pariu, caralho, merda. Mas que boca é essa? Que boca santa do caralho. Cuidado com a curva, merda. Puta que pariu. Nossa, porra, merda. Vai, Falco! Vai logo. Vai, fada madrinha do caralho. Pelo amor de Deus, Jesus amado. Tá tudo quebrando, tá vindo atrás. Fada madrinha, passa no meio do meu cu. Isso, boa. Boa, esquerda, fada madrinha. Direita, fada madrinha. Ai, fada madrinha! Falco! Ai! Ai, madrinha! Ui, madrinha! Graças a Deus, não sou eu dirigindo. Vai, madrinha, vai! Meu Deus, é muito difícil isso aqui. Vai, Falcon! Vai, Falcon! Calma, Falcon! Não, vai dar bom, vai dar bom, vai dar bom, vai dar bom. Nossa, vai dar bom. Nossa, vomitou quase. Vai dar bom, vai dar bom, vai dar bom, vai dar bom. Vai, Rocket League. Perfeito. Ganhamos. Ai, que susto, porra! Ai, aqui é puzzle. É puzzle isso aqui agora. Cada um em um, será? Acho que é. Ou não? Calma, o Falcon nesse. Acho que cada um vai ficar de frente pra outra, né? Já vi, já vi, já vi. Volta um pouquinho. Fala. Ela só parou, ela tá tocando violino, Ela tá tocando, agora tem que mexer os outros. Não, não já foi. Não tô ouvindo nada. Mas tá saindo, não, tá saindo coisa na cabeça dela. É, na cabeça ali, ó. Ah, tá. Cabeçota. O que eu ia falar? Não tô ouvindo violino nenhum, gente. Você não tá vendo violino aí? Olha o violino. Não, eu não tô escutando ela tocar violino. Mas ela não tá tocando violino. É, só virar elas pro meio, ó. Puzzle. Tocou. Só virar pros meio. Aí, foi. Aí, ó, é puzzle. Ai, ai. Isso é puzzle, gente. Isso. Dá pra olhar esse buraco? Não. Gente, escuta essa música de fundo. Ai, que linda essa música. Olha. Eu errei, ó, que horas são agora? 6. 6 ônibus. Tá marcado aqui nessa não, botar. É, marcar esse aqui. Aí bota aí. Ops. Contrário, então. Não, mas não tem vermelho. Não, então, mas não foi. Ah, foi, é aqui mesmo, agora foi. Uhul! Mágico! Cai no livro! Cai no primeiro livro, galera. 3, 2, 1, vai. Esse jogo é muito reflexivo, né? Que a gente 3, vai subindo, 2, achando 1, conhecimento. Vai. Cara, bem fácil. É jogo, Bíblia. Tá, nunca achando... 3, 2, 1, vai. É Biba. 3, acabou. 2, 1, vai. Acabou. Acabou. Oh my God, oh my God. At the gates of heaven. Look at you, proud of God. But remember, every trial, every moment of despair, it was all my orchestration. Ó, oh, não vou mentir. Se eu soubesse, nossa, se eu soubesse que era só isso, faltando, eu já teria feito faz tempo. Ai, eu tô livre! Nossa, uhul! Graças a Deus, não tá encostada no bolo, gente! Ai, eu vou me matar. Olha, a porta abriu, vamos, galera, olha, vamos! Olha, o Slider, o Inex, a Pet, o Lycanotropics, o Elimalate, o Voltage, o Everdur. Que lindo. Tá, mas o sol vai queimar a gente, né? Acho. Hã? 1, 2, 3, vai. Ai, me puxou, não, galera! Maitê, você tá louca, porra! Maitê! Meu Deus! Finalizamos em 5 horas, 5 minutos e 43 segundos. Your journey to the stop is completed. Ué? Oxe, que vídeo é esse? Não tô gostando dessa música. Ih, a gente não foi pro céu não, hein? Deixa eu ver, eu não vi ainda. Não tinha clicado continue. Ah, era mentira! Era tudo enganação. Será que vai ter o 2? Talvez. Agora aguarde. Então é isso? Acabou? Nossa, agora acabou? Gente.